Tiradinha do galo Ariranha aqui, galera, olha. Aí. Hoje, dia 22 de fevereiro. E vai especialmente pro meu amigo Major Edinaldo, meu amigo Fabiano, Reinaldo, Lipa, Dóia, seu Cício, Djalma, Alex, Rodrigo, Michel, a galera de São Paulo no Potengi, o Mago, meu amigo Serginho, que tá com galinha iniciante aí, começando a tirar, meu amigo Maxwell, que também tá com galinha aí na ativa, começando a tirar também. Criar e preservar, o mais bonito é isso, é. Valeu, galera. Vai pra Aldo, Dudé, Pinto, vai pra Rafinha, Lalau, vai pra toda a galera. Meus amigos de Santa Maria, Júnior, Josiels, vai pra galera do Alto Rodrigues, Marco Olegário, Joab, Jomar, beleza, galera? Todo o pessoal aí de São Paulo, toda a galera da elite de Campinas do grupo e do grupo dos Taboqueiros. Hoje é dia 22 de fevereiro de 2023, Ariranha na pegada, terceiro na minha mão, tchau e obrigado.